think that's hot. Yeah. You did? No, I haven't. I don't think that's hot. Ah, mas... Ai, Cristelinha, que ela tá com uma mulher. Aí, cansou. Defendeu o grupo. Descansou. Não descansa. Fala aí, Robin. Como tá o jogo aí, Robin? Ô, Robin, como tá o jogo aí com Costelinha? 1-0 eu. Ah, é? 17, 24. Aqui tá valendo 50, que faz 3. 17, 17,7, 24. Então tem 70. Passou ele, passou? Acabou, hein? Ele tem 57, mano. Ah, é? Ficou 7, desculpa. 77. Essa é a laranja. Faz 3, tá 2-0 o Robinho aí. O Estelinha tá maranhando, eu acho. Tá querendo me pegar, tá querendo aumentar a aposta. Eu quero ganhar a carta. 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 Eu quero ganhar a carta.
Eu
Joga, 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 joga
Ficou daquele jeitinho.